a cruz no chão. Ao seu lado um carrasco e um martelo na mão, olhando os pregos e a multidão, senti o grande vazio no seu coração. Pegaram o mestre, deitaram sobre a cruz, abriram seus braços, não viram sua luz. Juntaram seus pés, chamaram o carrasco e ele chegou. E ao lado do mestre se agachou, e o martelo subiu, subiu, subiu. Sobre os pregos desceu, desceu, desceu. E bateu, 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 bateu. Ergueram uma cruz. Lá estava pregado, do mundo à luz. Nenhum gemido sequer soltou. Todos viram em seu rosto a marca da dor, seu sangue jorrando, batendo no chão. Viu em todos os homens, ah, homens, a ingratidão, mas não se irou. Pediu ao Pai perdão e o Pai perdoou. Rendeu o seu espírito e chorou, sua cabeça tombou, tombou, tombou. Sobre o peito caiu, caiu, caiu. E morreu, morreu. Tudo silêncio, nem as aves cantavam, nenhum som se ouvia. Maria olhou, tem alguma coisa errada. A tumba vazia, ela não se lembrou que era o terceiro dia. A tampa do túmulo estava caída, meu mestre já tinha voltado à vida. Onde está o meu mestre? Gritava Maria, quem o escondeu? E uma voz conhecida, Maria, fez ouvir. Quem procuras, Maria? Eis-me aqui, eis-me aqui. Ao teu lado estou, estou, estou. Estou vivo, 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 vivo.